Toma, leve aqui pra mãe. Aqui. Vai. Aqui, meu. Dá pra mamãe, se der. Vovó, aqui, aqui. Pra mamãe, já. Aqui, vovó, leva pra mamãe. Vai, vamos. Leva a mamãe, leva a mamãe, leva. Vem cá aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Leva a mamãe. Aqui, meu dedo não. Vovó, vem lá. Filho, por favor. É pra mamãe. Você tá cansado? Leva pra mamãe, por favor, leva, leva. Não, aí! Ai, tá achando pesado, jogou ali. Ó, leva pra mamãe, isso aqui é carne, assim já foi, já come. Leva pra mamãe, por favor. Oxi, deixou ali a compra. Leva, mamãe, leva. Vem. Aí.